Salve torcedor! Venho trazer mais informações sobre o Botafogo. Se você é novo por aqui, já se inscreva para não perder nenhum vídeo. Alvo do Botafogo para a segunda janela de transferências Matias Rojas segue com alta expectativa da torcida. E, pelo visto, também de John Texton. O acionista da Safi Alvinegra compartilhou uma brincadeira de torcedores no Instagram. O perfil Morfogo fez uma montagem de uma conversa entre John Textor e Matias Rojas. Come beijampeão em The Glorioso, men. Venha ser campeão no Glorioso, homem. Oh é a fala de John Textor na ilustração, dó de Firmo. Onde um assino? É a suposta resposta de Rojas, compartilhada por John Textor. A brincadeira animou os torcedores nas redes sociais. Dúvida por conta de um edema ósseo, Matias Rojas pode enfrentar o Flamengo, nesta quinta-feira, no estádio O Cilindro, em Avelaneda, pela Libertadores, e aí, torcedor? O que você achou da interação de texto? Deixe sua opinião nos comentários e não se esqueça de se inscrever em nosso canal para ficar por dentro das novidades sobre o Botafogo.